escuridão da noite, Deus enviou uma luz para nos vivificar pelo Filho que ressuscitou. Nossa tristeza foi embora, nossa tristeza foi embora. Olhamos para aquele dia com olhos que veem um lugar sobrenatural, em um lugar sobrenatural, ouvindo a voz de Deus, vendo sua face, palavra celeste de luz tem brilhado sobre a noiva, ó que reflexo de glória e graça, ó que reflexo de glória e graça, em lugar sua face, palavra celeste de luz tem brilhado sobre a noiva, ó que reflexo de glória e graça, ó que reflexo de glória e graça. Aleluia! Graças a Deus. Boas novas sendo anunciadas. Sei que muito em breve raptado serei. Deus não visto por 2000 anos aparecer, está aqui nos preparando para partir, ó sim, mostrando visões, revelando que somos, podemos caminhar passo a passo para o que contemplamos. Boas novas sendo anunciadas, sei que muito em breve raptado serei. O anjo de Deus está aqui guiando nossas almas ao invisível, o inaudível, fé para crer no impossível, neste novo dia. Boas novas sendo anunciadas, sei que muito em breve raptado serei. Nossas almas ao inconcebível, o invisível, o inaudível, fé para crer no impossível desse novo dia. Antes desse dia, ninguém podia nos dizer de onde vieram.
e para onde vamos. Mas pelos olhos do profeta Deus revelou para nós, antes que Deus fosse Deus, até chegar ao futuro lá. Boas novas, boas novas sendo anunciadas. Sei que muito em breve raptado serei. O anjo de Deus está aqui, guiando nossas almas ao inconcebível. Crer no impossível neste novo dia. Olhos não viram, nem ouvidos ouviram as coisas que Deus preparou para quem nesse dia Deus nos mostrou. Se creres, nada será impossível para ti. Aleluia. Boas novas sendo anunciadas. Sei que muito em breve Deus está aqui, guiando nossas almas ao inconcebível, o invisível, o inaudível. Fé para crer no impossível nesse novo dia. Ó Norte, restaure meu povo, sei que declararão meu louvor. Ó Sul, não os retenha esse povo que tomei para mim. Ó Norte, restaure meu povo, sei que declararão. Esse povo que tomei para mim, sei que muito em breve raptado serei. O anjo de Deus está aqui, guiando nossas almas ao inconcebível, o invisível, o inaudível. Fé para crer no impossível neste novo dia. Boas novas, boas novas sendo anunciadas. Sei que muito em breve raptado serei. O anjo de Deus está aqui, guiando nossas almas ao inconcebível, o invisível, o inaudível. Fé para crer no impossível neste novo dia. Aleluia! Graças a Deus, glórias ao Senhor. Mova, Espírito Santo, mova sobre mim, revela o que há em meu ser. Mova, Espírito, paira sobre mim, mova tuas asas e habita em mim.
revela o que há em meu ser. Mova Espírito, paira sobre mim. Mova tuas asas, habita em mim. Amém.
Assentai, Deus abençoe a todos. Enquanto os músicos vão se ajeitando. Se vocês quiserem deixar a Bíblia aberta em Provérbios 23, nós vamos utilizar Provérbios 23, a partir do versículo 1. Enquanto os músicos vão tomando seus assentos. Provérbios 23, a seguir. Muito bem, eu quero afirmar mais uma vez que para mim é um grande privilégio estar aqui nessas reuniões. Eu considero de grande valia para nossas vidas. Como eu expliquei para vocês, minha primeira experiência com o Evangelho, eu tinha 19 anos, e foi num culto de sábado à tarde, onde havia um pastor sentado com 5 ou 6 pessoas da idade de vocês, e ali ele explicava a palavra de Deus, e aquilo me tocou profundamente, as palavras que ele falou, e desde aquele dia, fazem muitos anos atrás, estou com 57, faço 58 anos agora em julho, eu tinha 19 anos na época, desde então aquele foi meu primeiro culto, e nunca mais eu deixei de vir a um culto, porque a palavra de Deus, quando ela encontra um coração que tem fome, ali ela consegue se ancorar. E desde então, meu interesse pela Bíblia, pela palavra de Deus, nunca foi menor, sempre tem sido maior. Todos os dias eu oro pedindo a Deus mais sabedoria, mais entendimento. Muito embora a gente pode encontrar sabedoria de muitas formas, a gente pode aprender ouvindo pessoas, pode aprender lendo a Bíblia, lendo as mensagens, mas muitas das coisas que ficarão em nossas vidas só serão aprendidas por experiências. Quando a gente passa por aquilo, por aquela experiência, é quando a gente pode dizer, não, realmente eu entendo o que eu estou lendo, eu entendo o que eu estou ouvindo, porque eu passei por essa experiência. Isso é mais ou menos como que a gente às vezes passa por essa, às vezes não, muitas vezes temos que passar por essas experiências de sepultar alguém da família, seja um pai, uma mãe, um irmão, um avô, uma avó. A gente só entende o que isso significa realmente quando a gente passa por aquilo. Por mais que a gente diga assim, olha, não, eu compreendo, eu sei o que você está passando, mas no fundo, só sabe quem passou por aquilo. Só sente o frio quem passou pelo frio. Só tem sede quem. Só entende a sede quem passou por esse deserto. Só tem doença. Só entende uma doença quem realmente esteve doente e assim por diante. Então nós estamos amadurecendo a cada dia. Eu digo assim: isso é o que disse o Urbano Brana. Nós devemos estar crescendo cada dia. Todo dia. A gente deve ter um alvo, um alvo de saber algo novo. Não cultura inútil, eu sou contra a cultura inútil. Eu sou a favor da sabedoria, sou a favor da revelação da palavra. Porque nem só de pão viverá o homem, mas de cada palavra que sai da boca de Deus. Não é livro de autoajuda, ou de psicologia, ou de filosofia. Essas coisas são mundanas e não servem para coisa nenhuma. Somente para roubar a nossa fé e fazer-nos agir como Eva agiu pela sabedoria humana. Sabedoria versus fé. Eu estou atrás da fé. Porque a fé é o poder de Deus para transformar, é o que me dá poder para andar sobre as águas, é o que me dá poder para dominar a mim mesmo, é o que me dá poder sobre o diabo, é o que me dá poder sobre o mundanismo, é fé na palavra. O resto é balela, é coisa que não serve para nada. É pessoas escrevendo livros só para ganhar dinheiro e não chegando a lugar nenhum. A maioria deles nem passou por aquilo que escreveu, ele ouviu, leu e depois virou um escritor. Nós estamos aprendendo de um homem que teve uma real experiência, que foi Mombrana. Estamos aprendendo de um homem que foi dirigido por um anjo. Toda a sua vida foi dirigida por aquele anjo, desde o dia que ele nasceu. Aí você escolhe quem você quer seguir. Um homem que era liderado pelo Espírito Santo, ou alguém que leu 10, 15 livros, virou consultor, virou professor, virou pastor, coisas assim. Muitas das nossas mensagens, elas são muito difíceis de ser pregadas, porque como disse Paulo, o lavrador é o primeiro a provar o fruto. Muitas vezes pregamos uma mensagem e ela é um pouco teórica porque nós não passamos por aquele caminho. Mas quando a gente passa por aquilo, nossas palavras têm mais peso porque a gente viveu aquilo, provou o fruto primeiro. Então nós estamos nessa fase agora falando a respeito de ouvir, saber ouvir. Nós, a maior parte do tempo que passamos na vida é ouvindo. E ouvir é uma coisa muito difícil. Estou quase com 58 anos e ainda não consigo ouvir direito. Muitas vezes eu entro em problemas porque não soube escutar. Não é só as palavras, é entender o que foi falado, é entender as emoções por trás. Às vezes uma frase está carregada de emoções. Às vezes você não sabe ouvir,
então não prestou atenção naquelas emoções. Elas estão carregadas de emoções, ou de amor, ou de ódio, ou de coisas pacíficas e assim por diante. Muitas vezes os olhos estão carregados de mensagens, os pés estão carregados de mensagens, como já lemos aqui. Então, nós precisamos nos esforçar continuamente, porque se você sabe escutar, você pode tomar decisões mais acertadas, vai aprender mais, vai tomar decisões mais bem tomadas, porque aprendeu a escutar da maneira certa. E muitas vezes nós não escutamos, porque a gente fica interrompendo a pessoa e fica acabando a própria frase que ela tinha que acabar. Isso é um pecado capital. Porque a gente termina a frase não com o que a pessoa disse, mas com o que a gente quis dizer. Enfim, aí a frase continua, fica por isso mesmo. Mas a gente, se tivesse parado um pouquinho e deixado a pessoa terminar o que ela quis dizer, para tentar entender o que ela falou e o que ela não disse, porque existem mensagens que a ciência chama de mensagem subliminar. A mensagem que ela está numa esfera mais elevada, algo que a gente chama de algo no espírito, que não está à luz da flor da pele. Você tem que saber ouvir o espírito que está por trás daquilo, a intenção, a emoção, a experiência com que a pessoa transmitiu aquele assunto, né? Não é verdade? Vamos ler Provérbios 23, verso 1 até o verso 9. Esses versículos, eles falam da capacidade de ouvir, além de ouvir palavras. Mensagens que vêm pelos olhos, mensagens que vêm pelas mãos, mensagens que não estão contidas na frase. Mensagens que só podem ser entendidas quando você sabe analisar se a pessoa foi sincera ou não foi sincera. Eu estava ali olhando, vocês adorando, e eu quis dizer isso. Vocês, como eles estão cantando, tem que prestar atenção. E vocês têm que estar adorando a Deus, porque vocês não podem enganar a Deus. Se você realmente está adorando a Ele, Ele vai te abençoar. Se isso não é uma adoração, isso não vai trazer nenhum benefício para as nossas vidas. A gente não... Vocês estão sendo filmados? Estão assim, com as mãos levantadas? Será que estão realmente adorando ou só querem aparecer na fotografia? Porque se estão adorando, não estão nem preocupados com a câmera. Se passa ou se não passa, porque você está adorando a Deus. Está realmente cultuando o Senhor Jesus Cristo. E você não está preocupado com a câmera. Às vezes eu já até pensei em deixar essas câmeras paradas no lugar para não filmar na hora do louvor. Para ver se as pessoas realmente estão despreocupadas e querem louvar realmente a Deus sem se preocupar com o cabelo, com a aparência. Se tem alguém do outro lado me vendo, ele está me vendo lá, então estou aqui. Sei, não passa de hipocrisia. Então veja, Provérbios 23. Quando te assentares a comer com um governador, vamos aqui traduzir essa palavra governador como alguma espécie de líder. O governador é um líder, mas pode ser uma pessoa muito rica, pode ser um empresário, pode ser até mesmo um dirigente de uma igreja, um líder. Atenta bem para o que se pôs diante, para o que se te pôs diante. Então, para você prestar atenção, vai ter que saber escutar. Atenta bem para o que se pôs diante. Então você vai ter que ler e ouvir coisas que estão diante de você, que não estão sendo ditas por palavras, mas há uma mensagem ali atrás. Presta bem atenção. E põe uma faca à tua garganta, se és homem glutão. O sujeito senta na mesa e pega, em vez de pegar um garfo, pega uma colher já, porque ele quer encher bem a pá. Ele dá-lhe comer. Come, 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 come. Ele não sabe que a hora que ele está comendo, ele está dando mensagens. Ele é um glutão, um desrespeitador, um sem noção das coisas. Na frente de um governador, de um dirigente, de um líder, de um empresário, de um homem grande. Ele não sabe que ele está sendo lido e ouvido à medida que ele enche a barriga dele. Comer de nós. Quando a gente vai num jantar na casa de alguém, a gente come primeiro em casa. Você vai numa festa, come em casa primeiro. Come bem em casa. E numa festa, coma discretamente. Põe a pouco no seu prato.
Não faz aquela montanha de fé para vencer. Hoje eu vou tirar a barriga da miséria. Ou no casamento do Kelvin, porque eu estou pagando. Isso é um pensamento atrasado. Não sabe nem que está sendo medido e lido. Você é analisado quando você come na casa dos outros. Quando você come numa festa, num restaurante. Nunca vá numa festa sem comer em casa primeiro. Coma bem e vá lá e coma socialmente, discretamente. Converse mais do que come. Torne-se uma pessoa interessante, escute, se informe, conheça pessoas. Porque as pessoas estão te ouvindo pelo jeito que você mete a mão no prato e lambuza a boca e esparrama em volta do prato. É, tem pessoas que não são ensinadas em casa. Então um pastor tem que ensinar aqui na igreja. Vá numa festa social, seja o que for, coma primeiro em casa. Aí vá numa festa e coma discretamente, coma pouco, converse mais, fale mais, escute mais, troque mais experiências. Porque se você quer causar uma boa impressão, você tem que cuidar, porque você é vigiado em tudo que você faz. Tem pessoas que, eu não posso viajar, levar para viajar comigo. Elas me dão vergonha. Come demais. Mas pastor, calma. Às vezes eu passo num posto, tomo um cafezinho com um pãozinho de queijo, eu chego lá, mais ou menos comido. Porque é uma coisa feia você chegar na casa das pessoas e parece que você está vindo da Etiópia, do deserto da Arábia. Nunca comeu na vida. Nossa, quanta comida. Olha. Põe uma faca na tua garganta e toda vez que você engolir, você vai sentir a faca. É verdade. Vamos aprender, queremos ser sábios. Queremos aprender como nos conduzir na presença de líderes, pessoas importantes, causar impressão. Porque nós estamos comunicando mensagens com tudo que você faz. E você quer aprender a escutar. Não cobiças os seus manjares gostosos, porque são pão de mentiras. É muito magro, muito glacê, muito chantilly, muita coisa arada e muito desenho em cima do bolo. Não te canses para enriqueceres, dá de mão a tua própria sabedoria. Porventura fitarás os teus olhos naquilo que não é nada, porque certamente isso se fará asas e voará ao céu como a águia. Não comas o pão daquele que tem os olhos malignos, nem cobiça os seus manjares gostosos, porque como imaginou na sua alma, assim é. Ele te dirá, come e bebe, mas o seu coração não estará. Não seja discreto. Aprenda a ler, aprenda a ouvir, porque tem mensagens que ele não disse com a boca, ele vai dizer com os olhos, as coisas que ele botou na mesa, pela maneira como ele se veste, como ele anda. Você tem que aprender a escutar, ouvir, é o que você mais faz a vida inteira, mas se não souber ouvir, perderá grandes oportunidades. Entenderá mal as pessoas, tomará más decisões, entenderá as coisas pela metade, entenderá as coisas de forma errada, porque escutou mal, aí faz um monte de confusão. Vomitarás o bocado que comestes e perderás as tuas suaves palavras. Amém? Vamos orar um pouquinho. Senhor Jesus Cristo, nós queremos crescer em sabedoria, queremos crescer em entendimento a cada dia da nossa vida. Meu Deus, que o Espírito Santo nos dê a sabedoria necessária para viver no meio dessa igreja, que é um povo tão simples e humilde, mas é o povo que ouviu a voz de Deus, ouviu a voz do Espírito Santo. Nós não somos um povo igual ao mundo, somos pessoas diferentes. Somos chamados para um propósito diferente. Somos chamados à vida eterna, somos chamados a carregar a imagem de Jesus Cristo. Abre nosso entendimento para aprender as palavras de sabedoria,
para nos comportarmos, sermos luz, sal, sermos um tempero, sermos, fazermos a diferença, sermos diferentes e fazermos a diferença, Senhor. Tenha misericórdia de nós. Tira de nós as tonterias, as grosserias, as estupidezas, as coisas ruins e põe em nós mais da vida de Jesus Cristo, mais do Espírito Santo. No nome de Jesus Cristo nós oramos. Assentados. Dentro daquele padrão que o profeta de Deus desenhou para nós, existe uma palavrinha, temperança. A palavra temperança, ela está ligada a muitos aspectos da nossa vida, mas significa que você não deve aumentar nem tirar de tudo que você ouviu. Para isso Deus nos dá temperança. Sim, porque quando você tem conhecimento da Bíblia, nós então entramos numa outra questão, que é nunca tirar nada nem acrescentar nada. Então isso faz parte do nosso desenvolvimento. Antes de nós continuarmos, eu queria ler algumas dessas preciosas observações que vocês me mandaram. Eu achei tão rico. Onde é que eu deixei? Um momentinho. Deixa eu dar a mesa lá. Inclusive, eu quero ler aqui dois irmãos que estão pela internet, certamente estão nos ouvindo, mandaram também uma participação. Eu quero valorizar isso que eles fizeram por nós. É o irmão Tiago, ele é de Belo Horizonte, ele congrega com o pastor Vanderlei. Ele diz assim: assistindo o culto de jovens de Joinville através do live stream do dia 15/5/2016, o senhor pediu um retorno dos cultos. Como tem sido as tardes de domingo antes do culto com toda a igreja? Embora moro em Belo Horizonte, mas com a permissão do senhor, sinto-me à vontade em enviar minha observação. É reconhecível a dedicação que o senhor demonstra quando está nos cultos dos jovens, onde o senhor sempre afirma ser um privilégio estar ali, onde todo o prazer de se fazer presente em nós que ouvimos do outro lado da cidade ou do estado do Brasil. Lembro uma vez que o senhor relatou que a semana toda estava nas congregações ao redor de Santa Catarina, mas com todo zelo ainda possui ânimo de estar ali na igreja nos domingos. Todos os cultos têm sido verdadeiros aprendizados e sempre anotando palavras sábias, tem empenhado em sempre assistir os cultos gravados. O interessante é que passagens como estas, sabedoria é saber usar a ferramenta na hora certa, a confiança deve ser construída na base da segurança, ore, planeje, observe, cultivo da flor da sinceridade, irmã, amiga, esposa, o cimento é feito de promessas, seja honesto e sincero em tudo que fizer, é melhor ter um bom nome do que riquezas, o que eu sou, o que eu defendo, o que eu acredito, e construtora de confiança, intenção, altruísmo e resolução de problemas. Ele fez um resumo de tudo que ele ouviu. São algumas de várias anotações que realizo em minha agenda de trabalho, uma vez que carrego aonde ando. Me faz enxergar que não apenas se limita ao compromisso de um relacionamento entre um homem e uma mulher, mas como o Senhor nos demonstra, podemos aplicar em toda a nossa vivência nessa terra, no trabalho, na escola, na igreja e principalmente nossa relação com Deus e sua noiva. Algo que carrego comigo também são as palavras destacadas na igreja: pense o certo, fale o certo e faça o certo. Tem sido de grande aproveitamento os cultos com jovens, onde todos, de diferentes idades, podem assistir esses cultos. Ora ao Senhor, que enche o Senhor com virtude e vigor para continuar nos ajudando. Pode ter certeza, pastor Júlio, o trabalho do Senhor tem ajudado muito e que Deus abençoe o ministério, família e o rebanho do Senhor. Deus abençoe Tiago José, ele congrega com o pastor Vanderlei. Mas teve mais um outro irmão, deixa eu ver de onde é que ele é. Ele também sentiu-se à vontade para mandar sua opinião. O nome dele é Vinícius. Deixa eu ver o que ele escreveu aqui.
estava assistindo o final do último culto de jovens e vi o senhor falar sobre a tua conversão do culto de jovens que o senhor participou. E hoje realmente Deus concedeu o teu desejo de falar aos jovens. E o senhor não fala só àqueles que estão presentes, mas a outros também pela transmissão. Continue o mesmo. O senhor tem muita coisa boa a ensinar aos jovens. Mas tem uma outra mensagem, eu não estou conseguindo achar. Bom, tudo bem. Então aqui está o que vocês escreveram. Para mim, isso aqui também é um exercício de se vocês estão realmente ouvindo aquilo que está sendo falado. Não se preocupe que eu não vou ler os nomes, tá? Vocês sabem o papel que vocês escreveram, mas eu não vou. Muitos assinaram os seus nomes e eu fiquei muito feliz de saber disso, pela confiança em não ser anônimo. Isso é maravilhoso. Pessoas que podem expressar e dizer, não, aqui está o meu nome, foi eu que expressei isso. Às vezes a gente quer ser um anônimo e a gente perde grandes oportunidades de que outras pessoas saibam o que nós pensamos. Eu já disse a vocês que a única forma de você ganhar valor é de fato expressar sua opinião. Dizer quem você é, o que você acredita, o que você pensa. Quando você se levanta para dar sua opinião, pessoas estão te ouvindo e você vai atrair a pessoa certa. Muitas pessoas às vezes perdem grandes oportunidades de terem valor porque têm medo de falar. Eu sei de alguns que nem vêm no culto com medo que eu pegue de surpresa. Mas eu prometi que não vou fazer mais isso. Eu já fiz no passado, só espantei. Lições para a minha vida. Eu gostei do culto que o senhor falou para prestar atenção na moça ou moço. Muito bom também foi a história que o senhor nos contou sobre o jovem que era empregada e daí o rei veio buscar uma esposa, uma princesa para... Foi aquela história da flor da sinceridade, né? Uma princesa. Ele deu um vaso de flores só com sementes, que aquelas sementes não davam flores. É a história, uma história... Essa história me ajudou bastante em relação que o moço tem que observar uma moça bem paciente e não mentirosa. Bom, também foi que o pastor falou que não é para olhar para a beleza da moça, mas sim o seu caráter. E sua barriga deve estar sempre molhada. Isso aqui é uma expressão, é claro, né? Vocês entendem que quando eu falo sobre isso, não quer dizer que a moça vai lá atrás molhar a barriga dela. É que ela está na cozinha lavando louça. E muito obrigado por o senhor ter me ensinado isso e muitas coisas mais. Isso eu vou levar para o resto da minha vida e passar para os meus filhos. E continue sendo o pastor excelente que o senhor é. Esse não colocou o nome, mas está bom. Deus abençoe. Desenvolvimento da confiança. Tudo na vida, para crescer ou para crescermos, depende e precisa da confiança no trabalho, nas relações entre amigos, pais, irmãos e também no casamento. Para chegar a um relacionamento seguro, é preciso construir confiança. Confiança gera segurança. Confiança é uma das bases de uma relação bem sucedida, como um cedro que é feito para durar. Suas raízes se aprofundam ou se aprofundam até encontrar uma fonte, uma rocha e a abraça, resistindo a todos os ventos e poderes tentando a matar. Então podemos desenvolver a confiança como a construção de um prédio peça por peça. Não se pode construir uma amizade sem confiança e não se pode construir confiança sem desenvolver uma amizade. Podemos construir confiança cuidando da nossa reputação. Uma má reputação destrói a confiança das pessoas ao nosso redor. O contrário também é verdade. Cuidando também da lealdade, porque dentro da amizade carrega a palavra lealdade. Construir relacionamento sendo leal. Achei maravilhoso isso aqui. Não sei quem escreveu, não botou o nome. Mas quem fez, parabéns. Porque realmente prestou atenção. Isso aqui é um resumo de tudo. Não se pode na vida, vocês têm que gravar isso. Eu espero que isso entre no coração de todos vocês, pelo menos de algum. Não há segurança sem confiança. Isso é básico. Como que você vai ter segurança de assinar um contrato com uma pessoa? O casamento é um contrato. Você vai na frente de um juiz e é um contrato. E você está comprando algo. Esse algo que você está comprando chama-se segurança.
Porque casamento é feito baseado em promessas. E quando a pessoa faz promessas, é no intuito, pelo menos deveria ser assim, de deixar a outra parte segura de que a decisão foi bem feita. Então, como que alguém vai se comprometer com outra pessoa sem primeiro construir essa confiança? Só se a pessoa pegou uma arma e tirou todas as balas e colocou só uma bala no tambor e girou aquele tambor e ela vai apertar o gatilho. Se porventura o tiro falhar, ufa, que sorte. Mas se tiver no tambor, vai arrebentar o miolo. Como que uma pessoa se mete numa relação que é para a vida inteira, sem primeiro ter segurança, certeza de que esse passo está sendo bem dado? Então, por isso, Mombrana nos deu essa regrinha, né? E eu, então, fui lá atrás naquilo que o anjo disse ao profeta na caverna, que para mim é a base para tudo. Se você fizer as pessoas confiarem em você, nem mesmo câncer parará na frente da tua oração ou diante da tua oração. Então, a construção da confiança é uma estratégia, um alvo, um objetivo na vida que você tem que se empenhar e ser confiável. Não adianta inteligência, não adianta, isso para mim não resolve nada. Inteligência, argumento, livros, você precisa ser confiável. Se você não é confiável, não adianta mais nada. Então, confiança se desenvolve tijolo por tijolo, dia após dia. E entre isso está saber ouvir. Ninguém construirá uma relação profunda sem saber escutar. Eu vou saber o quanto a Duda me valoriza pelo tanto que ela me ouve. O tanto que ela me escuta e entende o que eu estou falando. A atenção que ela me dá, o interesse que ela tem, o respeito pelo pastor e a paciência que tem em me ouvir. Ela fica o tempo todo me interrompendo, sempre acabando as minhas frases, não me respeita, está sempre com ponto contrário. Eu vou simplesmente ficar quieto e dizer: Deus te abençoe. Não ficar discutindo contigo. Porque na construção da confiança está saber ouvir. Então, parabéns, olha, eu gostaria muito de saber quem escreveu, mas excelente, excelente. Primeiramente, eu gostaria de te agradecer pelo zelo que tem por nós. Tenho visto que a cada culto tem se esmerado para ser mais preciso nos conselhos. Eu vejo os cultos de jovens como um pai aconselhando seu filho. E na minha vida eu tenho recebido influência desses cultos, são vários ensinamentos que poderia citar, que foi de grande ajuda para mim. A importância de ter caráter, muitas vezes nem me importa e levava a vida de qualquer maneira. Mas agora minha maneira de ver as coisas foi mudada. E quão importante é ter valores, construir caráter, assumir compromissos. Muitas vezes é pesado, mas necessário. Outro ponto muito importante para mim foi ver 1 Coríntios 13, não é só amor carnal de um homem por uma mulher, mas um conjunto de valores, caráter, e muito obrigado, pastor Júlio, pelo cuidado que tem por nós. Deus te abençoe também. Pastor Júlio, obrigado por dedicar um tempo a nós, pois este mundo tem nos oferecido tantas coisas na qual não edificam, mas o Senhor tem nos mostrado a palavra que nos dá vida eterna e nos posiciona, e nos dá sabedoria para saber lidar com os problemas. Em meio aos problemas e dificuldades, fazemos a pérola do nosso sofrimento. Sim, eu dei aquele exemplo, né? É uma expressão muito antiga que a gente diz assim: isso é a pérola da minha vida. É baseado no princípio de que uma pérola, quando ela recebe um pequeno grão de areia ou qualquer objeto estranho, ela não tem como expulsar aquilo ali dentro, aquilo causa ali muito sofrimento e muitas dores, então ela começa a produzir uma substância para isolar aquele corpo estranho, e quando ela faz isso, nesse trabalho todo, ela constrói uma pérola.
Depois essa pérola, dependendo das cores do arco-íris que ela refletir, o quão redonda ela é, quão preciosa ela se torna, ela vai para o dedo de princesas, para colares de rainhas e etc. Então assim, nós podemos, pelas lutas que estamos passando, pelos sofrimentos que estamos passando, ou dificuldades, tornar esse sofrimento, esse problema, essa dificuldade, uma joia. Por quê? Pela forma como você agiu, como reagiu, como trabalhou, como sofreu, como suportou, e você mostrou a qualidade que tinha passando por esses problemas. Quando a gente chuta o balde e grita e berra e quebra as coisas, a gente perde grandes oportunidades de realmente construir a pérola da nossa vida, né? Muito bem. E tenho aberto os meus olhos para orar, observar e planejar. Estou lutando cada dia para ser como o cedro, consistente, resistente, e graças a Deus estamos plantados na casa do Senhor. Esse conceito do cedro não foi uma coisa que eu inventei, tá? Isso está baseado na Bíblia e hoje, inclusive, é usado em muitas escolas de administração. Tudo aquilo que cresce depressa demais, bicha depressa demais, apodrece. Pessoas que querem ficar ricas muito depressa, que querem sucesso muito depressa, que querem chegar ao topo muito depressa, elas vão acabar em algum trecho da estrada totalmente desmoralizadas. Porque a gente tem que compartilhar as nossas experiências ao longo da vida. Você nunca vai ver um técnico de futebol, de grandes times, sendo adolescente ainda. Ele tem que ser um velho já. Depois que ele aprendeu muita coisa, que ele jogou futebol, que ele não foi um homem que aprendeu num livro, ele jogou futebol. Aprendeu com muitos outros técnicos, até que ele ficou velho, e agora ele pode usar a força dessa juventude e dirigir essa força para um fim de vitória. Então o conceito do cedro, isso é um conceito da Bíblia. Inclusive um irmão ficou de conseguir uma muda de cedro do Líbano para nós plantarmos na frente da igreja. Ele está atrás de uma muda, encontrou uma empresa em São Paulo que está desenvolvendo uma muda para nós. Se nós conseguirmos, ficarei muito feliz. O cedro primeiro, ele não busca crescer, ele busca se estruturar. Ele vai lá embaixo, até encontrar rocha, até encontrar a água, primeiro ele se estrutura, é o que vocês estão fazendo ao estudar, ao buscar ter uma profissão. Antes de pensar em casar, tem que pensar em dar uma estrutura a essa família, especialmente a moça, ela é a mais preocupada, e eu não vejo isso como dinheirismo, não vejo isso. Ela que vai dar a luz, ela quer ter uma casa para cuidar das crianças, ela quer ficar em casa, ser dona de casa, quer ser mãe, boa cozinheira. Como é que ela vai fazer isso se o namorado nem profissão tem? Como é que vai fazer? Ela quer pelo menos um ninho para botar os ovos. Lembra do que eu falei daquele exemplo? Há uma ave aqui na América Central que ela escolhe seu parceiro, seu companheiro, pelo ninho que ele faz. Ela vai lá. Então ele quer atrair a fêmea. Então ele faz um ninho com penas coloridas, com coisas coloridas. E aí quando o ninho está bem pronto, ele começa a cantar. Canta, canta, e dá aquelas voltas com as suas asas e tal. Aí a fêmea vem, posa no ninho, e ela começa a inspecionar o ninho. Se ela gostou do ninho, ela acasala. Se ela não gostou, ela estraga tudo e vai embora. Porque ela quer ser mãe. Ela quer ficar em casa, ela quer ser dona de casa, ela quer ser... Agora, o sujeito nenhuma casa tem, não tem como sustentar, de que jeito? Lembre-se que promessas levam à segurança. E ninguém quer estar mais segura do que a mulher. Porque é ela que vai amamentar, é ela que vai ser mãe, é sobre ela que cai toda a carga da casa. Eu não vejo isso como dinheirismo. Agora é claro, tem que saber separar as duas coisas, entre o que é luxúria e o que é o necessário. Mamana deu o exemplo daquela moça que foi morar no container. Ela tinha o necessário, era o que importava. Sim? Muito bem. Então, cedro, né? Isso aqui, fico feliz que vocês estão entendendo o assunto. Estou lutando cada dia para ser como cedro, consistente, resistente, e graças a Deus estamos plantados na casa do Senhor. Parabéns por esse conceito também. Não se consegue, me ouça. Isso aqui é muito importante, gostei dessa observação, quando li ela. Porque, pelo menos, me dá a entender que a pessoa conseguiu captar
que não é estar plantado em qualquer lugar, é estar plantado na casa do Senhor. Porque esse conceito é usado em muitos lugares. Ah, você tem que fazer 5 faculdades, não sei quantas mestrados, não sei quantos cursos na Europa e não sei o quê. Não é disso que fala a Bíblia. Não há segurança sem Jesus Cristo. Não há segurança sem Bíblia. Inclusive, eu estou preparando um estudo, se Deus me der graça, para falar sobre Sansão. O pior erro que Sansão cometeu na vida foi deixar as promessas de Deus. Ele sentiu-se tão seguro e tão arrogante que ele pensou que ele podia fazer qualquer coisa e foi e deitou-se no colo de Dalila, onde acabou com a sua vida. Porque ele abandonou as promessas de que ele tinha que ser uma pessoa separada, um nazireu, e nunca permitir que uma navalha passasse para o seu cabelo. E quando ele abandonou isso, ele deu com os burros na água. E nós faremos a mesma coisa sempre. Toda vez que nós deixarmos as promessas, nós vamos nadar e morrer na praia. Porque só tem sucesso quem está plantado na casa do Senhor. Parabéns, eu gostei muito dessa observação. Na qual a fonte é a oração e ouvir e escutar a palavra de Deus. Estou aplicando a confiança aos meus amigos e irmãos e à minha amada, que... Opa, Deus, eu não tenho que ter namorada aqui então. Minha amada, pode ser minha amada mãe, né? Que resulta em ser e ter segurança. Estou pedindo a Deus que continue te abençoando, pois temos aprendido muito, estamos desenvolvendo nosso caráter. Junto nós podemos. É aquela expressão que fizemos aquela vez, né? E nós, com a graça de Deus, somos um corpo e o Senhor é o cabeça na qual nos dirige e nos controla a cada dia, né? O líder é o Espírito Santo, ele usa o pastor, né? Esse deve ser o conceito. Muito bem. Os cultos de jovens têm sido essenciais para nós. Saber quais são os princípios cristãos nos ajuda a crescer debaixo do temor do Senhor, procurando saber a vontade perfeita de Deus para nós, estar preocupados a ser melhor a cada dia. Nos mostra que não tem como haver sucesso sem preparação. Outro segredo da vida. Não há sucesso sem preparação. O cedro se prepara para crescer. Um exército, quando vai lutar contra um outro exército, primeiro, eles mandam espiões para averiguar a força, quanto de armas, quanto de o tamanho do pelotão, se tem muros, enfim. E se preparam, então. E eles fazem suas estatísticas e percebem, olha, com o que temos nós não vamos dar conta. Temos que nos preparar melhor. Na vida tudo é assim. Nada é automático, nada vem de graça, porque Deus coloca todos nós num único ponto de partida. Vem em Gênesis, chamado livre-arbítrio. O que eu estou dizendo para vocês, está entrando pela mente de vocês, que é um útero, seu cérebro é um útero. O tanto do que eu falo, que descer para o coração, é que vai determinar o quanto vocês aproveitaram o assunto. Porque a mente, ela é um útero. Você fecha ela ou abre. Ou você é receptivo, ou você expele aquilo. Eu não penso assim. Eu tenho outra ideia. Eu não vejo desse jeito. Pronto. Pode estar certo que encontrou barreira pelo caminho. Não é dessa forma que a palavra entra. Ela precisa ter um ventre virgem que aceita a palavra. Então a preparação é um segredo grande demais. Eu acho maravilhoso isso. Parabéns. E que não devemos abandonar tudo na primeira luta ou decepção que tivermos, pois é nas dificuldades que formamos a pérola de nossas vidas. Gostei, parece que mais gente gostou do exemplo, né? E o caráter é visto na hora da crise, parabéns também. Como reagimos perante a cada dificuldade? Nosso caráter é uma representação do que está em nós. Devemos estar em constante crescimento, preocupando-nos com nossa reputação e construindo nossa conduta. Reputação tem a ver com tudo que você fala, com o que você faz e com que as pessoas, ou com o que as pessoas pensam de você. E não pense que reputação não é importante. Ela é muito importante. E quando o diabo quer matar uma pessoa, ele vai para quebrar a reputação dela. A banda pregou a mensagem pondo-nos ao lado de Jesus. O diabo não tinha como destruir Jesus, o seu ministério, no sentido de poder. E assim por diante, ele quebrou a influência de Jesus, dizendo mentiras contra Jesus. Eu posso matar a Tainara,
pela influência que eu tenho, pela minha posição, se eu começar a falar do caráter dela. De um jeitinho ou de outro, jogo ela contra alguém, faço uma insinuação, porque as pessoas confiam em mim, e começa a destruir ela. Eu destruo a influência que ela tem, eu destruo a vida dela. Então, reputação deve ser construído tijolo por tijolo. No casamento, devemos estar preocupados em saber se é a vontade perfeita de Deus, porque se realmente for aquela pessoa que Deus quer para nós, não precisamos nos preocupar, pois Ele estará no controle de tudo. Casamento é uma expressão do amor que supera tudo, como Cristo nos amou tanto que deu sua vida por nós no Calvário. Por amor, somente por amor. Também tem nos ensinado a ouvir com sinceridade, né? Eu tentei explicar isso, que a única fórmula para ouvir bem é ouvir com sinceridade. E você expressa sinceridade, mostrando interesse, mostrando respeito e tendo paciência com quem fala. Porque você está aprendendo a ouvir os olhos da pessoa, a ouvir o que ela está falando, a ouvir quanto de emoção tem naquilo, o quanto de respeito tem por trás. Tá certo? Parabéns. Com sinceridade, ouvir além das palavras. Todos temos as mesmas oportunidades. Cabe a cada um, sim, né? Então, falando do livre-arbítrio, eu fugi disso aqui. O livre-arbítrio nos põe a todos em igualdade. Não há vantagem nesse aspecto. Você escuta, se vai agir daquele jeito ou não, isso é com você. Aqui na igreja, nada é forçado. Todo mundo vem aqui porque quer, todo mundo faz tudo o que quer, porque é um trabalho feito voluntário e eu quero fazer. Numa empresa não é assim. Lá ou você cumpre as regras ou você é demitido. Igreja não é. Você faz tudo o que você quer. Se você quiser levantar a mão, você levanta. Se quiser dizer aleluia, você fala. Se você quiser ficar quieto, você fica. Ninguém manda em você. Porque tudo está baseado no eu quero ou eu não quero. Por isso Deus põe a todos nós nisso. As pessoas que se esmeram ganham mais valor. As que trabalham, que buscam, vão sendo mais valorizadas. E as que não fazem isso vão perdendo valor. Depois fico pelos cantos da igreja. Ah, mas ninguém me dá valor. O que você fez para ter valor? Ninguém sabe quem você é, no que você crê, no que você faz. Na hora de trabalhar, não bota o ombro de baixo. Foge, não aparece, não se compromete. A tal ponto de que, quando houver uma votação na igreja, só pode votar na igreja quem dizima e quem frequenta a igreja. Pessoa que nunca vem, não vai dar sua opinião. Por que não veio antes, quando nada tinha sido feito? Está bem? Então temos as mesmas oportunidades, cabe a cada um aproveitá-la da melhor forma e fazer o que é certo para atrair as bênçãos de Deus para nossas vidas. Para mim, tem sido muito proveitoso o tempo que temos nos cultos de jovens, assim como tem nos ajudado e ainda ajudará os que virão depois de nós, se houver amanhã. Deus abençoe, irmã. O que eu mais gostei foi quando o Senhor falou da amizade. Não devemos ficar com pessoas que ficam falando mal dos nossos amigos e não ficar nas rodinhas com essas pessoas. Escuta, eu espero que também tenha entrado, né? Irmã minha, amiga minha, esposa minha, é o princípio que eu naturalmente acho correto. São irmãos, desenvolve uma amizade, da amizade chega a um nível mais elevado porque despertou um sentimento. Amizade tem a ver com lealdade. Um amigo é leal, um amigo defende, um amigo luta, um amigo defende. De que lado você está? O que você defende? Não se constrói amizade sem lealdade, não se constrói. A pessoa num instante é amigo, daqui a pouco está falando mal da outra, que amizade é essa? Se é amigo, defende, luta, se põe do lado, não é meu amigo, eu conheço ele. Eu conheço a família, eu vivo há anos com essa pessoa. Ele não é assim, isso não é verdade, defende. Mas se não defende, fica quieto, depois participa de rodinhas fermentando, ponto final na amizade. É só oi, oi, Deus abençoe, acabou. Porque não houve lealdade. Onde foi que Judas quebrou a amizade com Jesus? Quando Judas traiu Jesus. Acabou. Quebra de lealdade?
Claro que todos nós podemos cometer os mesmos problemas, mas temos que aprender de uma vez por todas que amigos são leais, defendem, tomam um lado, tomam um partido, brigam um pelo outro. Isso é amizade. Agora, imagina, aquele casal nunca desenvolveu uma amizade. Ela entra em rodinha de mulheres no berçário, em porta de igreja, falando mal do marido. Você não acha feio uma coisa como essa? Coisa que eu acho mais ridícula é a mulher falar do marido. Ou vice-versa também. Ela não é leal. Ele não é leal. Ele não defende. Na hora de brigar, não brigou por mim. Ora, como é que vai sobreviver esse relacionamento se não há lealdade? Urbana disse, lá atrás nós brigamos um com o outro, mas aqui na frente é um pelo outro. Eu conheço essa família. Está anos comigo. Não é assim, não. Erros todos nós cometemos. Agora, quando a gente não se defende um ao outro, que tipo de amigo nós somos? Vem um estranho no nosso meio, fica aqui duas semanas, começa a correr um veneno no meio da igreja e todos tomam partido? Romana diz assim, por ora vocês são um grupo de pessoas unidas e amorosas, mas o diabo não deixará assim, disse ele. Se ele não encontrar alguém no meio da igreja para semear um veneno no meio da igreja, jogando um contra o outro, ele vai trazer um estranho, vai sentar-se em vosso meio, vai comer com vocês e logo um veneno corre pela igreja. Mas se há um grupo leal, dá licença. Quem controla uma conversa é quem escuta. Aqui não. Aqui nós damos honra à palavra de Deus. Não queremos saber. Lealdade. Quer ter um casamento feliz? Lealdade. Lealdade com seu pai, com sua mãe, com seus amigos, com seu pastor, com a sua namorada, com o seu namorado, com todos os seus queridos. Leal. Agora sim, você vê que a pessoa, um amigo meu, me contou uma história essa semana que eu não sabia. Fiquei mais feliz com ele ainda. Me deixou mais feliz. Nós tínhamos um relacionamento com uma certa pessoa. Um relacionamento que estava ainda crescendo, amadurecendo. E quando essa pessoa viu o potencial que ele tinha, habilidade, capacidade, chamou ele num canto e falou assim, olha, por que você não trabalha comigo? Eu tiro esse negócio da mão dele e dou para você. Aquele meu amigo, que me conhecia, que conhecia meus valores, conhecia o meu sacrifício, tudo que eu estou fazendo, pensou, ele não falou, ele pensou assim, bom, se esse sujeito tira isso desse meu amigo para dar para mim, ele fará o mesmo comigo lá na frente. Ele não é leal. Ele não é verdadeiro. Ele é um canalha. Ele é um picareta. Ele é um oportunista. Não se troca um velho amigo por um novo amigo. Por isso a Bíblia chega a dizer que a gente tem que honrar os amigos do nosso pai. Não, ele foi amigo do meu pai. Meu pai gostava dele. Eu vou ser fiel a ele também. Porque isso vem por famílias. Lealdade. Não existe, cara, o amizade sem lealdade. Aprenda essa lição. Pessoas que traem você, falam mal de você, nunca serão amigos. Nunca serão leais. E em qualquer ocasião, ele vai deixar você na mão. Como é que você vai ter um casamento desse tipo? Um sujeito que não é leal. Na primeira olhada de uma outra mulher, ele já pensa em acabar com o casamento. Ele não é leal. Fiel no mínimo, fiel no máximo. Muito bem. Ó, isso aqui veio de uma mocinha de 13 anos, eu gostei muito. Ela assinou seu nome especial. E também quando falou de valores que definem o seu caráter, benigno, que é quando dizemos algo para alguém que queremos sempre o bem. Eu não imaginava que os cultos de jovens me ajudariam tanto. Realmente tem tido efeito em minha vida. O que mais me marcou foi o assunto de ouvir e escutar. Isso tem me ajudado a silenciar pessoas que vêm fazer parte da minha vida. Selecionar pessoas que fazem parte da minha vida. Em geral, em quem posso confiar e qual a intenção daquilo. Obrigado pelo sacrifício, tem nos ajudado muito. Deus abençoe, meu querido pastor, quando o senhor ler isso, tente entender o que eu quero dizer. Eu vou ler além das palavras.
O culto dos jovens é uma forma de nos ensinar a como nós sermos bons, um bom cristão, como lidar com as nossas, com as pessoas, como valorizá-las e como escolher uma pessoa certa para nós não cair ou não cair nós mesmos dos mesmos erros que outras pessoas cometeram. Uma de suas pregações que me ajudaram foi quando o pastor falou sobre orar, planejar e observar e saber a intenção que ele ou que a outra tem. Quando o pastor fala sobre ouvir e escutar, percebi isso nas minhas amizades e até na minha família. Comecei a reparar as pessoas em cada lugar que eu ia e vi como elas ignoram-se umas às outras e vi que para elas, as pessoas que estavam a 20 mil quilômetros eram mais importantes que aqueles que estavam a seu redor. Especialmente quem está com o telefone na mão, né? Pastor Júlio César Santos, uma coisa que reparo muito no senhor é sua dedicação pelo Evangelho, como o senhor se importa com cada um que está ali, se está conseguindo captar, se está prestando atenção, e o senhor nunca nos deixou sem alimento. Te amo e obrigado por tudo quanto nós viemos para cá, o senhor nos acolheu e cuida de nós, por isso sou grata por tudo, pelo que fez e o que está fazendo. Isso tudo foi o que o senhor pregou no culto dos jovens, meu querido pastor. Sei que não sei me expressar direito, mas o que eu estou querendo dizer é que o culto dos jovens tem feito sim uma grande diferença em mim e nos meus pensamentos e no que tenho que mudar. Muito obrigado por sua dedicação. Deus abençoe. Não colocou seu nome, mas para mim isso aqui está sendo muito importante porque eu estou percebendo quanto está valendo a pena. Isso me dá cada vez mais ânimo de trabalhar, de estudar. Você sabe que eu prego segunda, prego quarta, tenho culto doméstico quinta-feira, viajo sábado, prego domingo de manhã, prego domingo à noite. Você não sabe como minha cabeça fica no domingo de noite, mas eu não tenho coragem de deixar de vir aqui falar com vocês, porque sei quanto isso é importante. E para mim isso aqui está deixando mais, me dá mais ânimo. A importância em saber escutar. Ouvir é uma capacidade física de reconhecer o som. Opa, isso aqui é de um cientista já. Definir o que é ouvir, né? Escutar é a capacidade de equilibrar entre emoções e razão do que ouvimos. Muitas vezes afastamos quem nos ama de nós mesmos, porque em algum momento interpretamos erradamente as intenções dessa pessoa. Eu estou com 58 anos quase e continuo errando nisso. Às vezes choco pessoas que eu amo e que me amam por não ter ouvido direito. Não é só ouvir palavras, mas é ouvir a mensagem que não está nas palavras, que está por trás das palavras. Eu ia entrar no assunto hoje, vou deixar para a semana que vem, onde nós vamos aprender a uma coisinha chamada empatia. Com exceção dos mais velhos lá atrás, né? Quem define a palavra empatia aqui de vocês? Quem define? Consegue definir a palavra empatia? Débora, Damares, Kimberly, empatia. Empatia. Ruth, Esther, empatia. Tainá, empatia. Poxa vida. Quem concorda com a Damares? Ela fala que empatia é quem não é agradável. Sei que lá tem uns três homens que sabem isso, que prestam vestibular. As moças aqui na frente. Duda, você, Carol, você. Os homens lá atrás, vamos dar uma chance para os rapazes. Dá um pouquinho. Kevin. Vini, não te esconde, Vini. Você é muito inteligente. Empatia. Josué. Marcelo. Matheus. Marlon. Daniel. Hã? Pessoa que não se preocupa com os outros. Bom, vocês três já sabem, né? Vou perguntar lá para o... João Vitor, não te esconde, João Vitor. John, sabe? Tony, empatia. Essa é uma palavra importante para quem quer aprender a escutar. Dois segundos. Isaías.
definido. Ninguém vai ouvir bem se não se colocar no lugar da outra pessoa. Se eu estou nervoso, com a minha cabeça cheia, encontro uma outra pessoa nervosa, mas vai dar um choque já já. Vai sair fumaça. Mas se eu paro um pouquinho e eu respiro 30 segundos, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, vou lá até o 30, e não falo nada. Eu não consigo lembrar, mas tem uma experiência do irmão Brana, que ele foi no restaurante, não sei qual mensagem está, e ele foi tão maltratado pela garçonete que as pessoas que estavam com o Brana ficaram indignadas. Meu Deus, como é que se trata uma pessoa desse jeito? Quando o irmão Brana foi embora, o irmão Brana pega uma nota de $100 e bota no bolso dela. E ela começa a chorar, desesperada. Lá fora pergunta, por que, que o senhor fez isso para uma pessoa que nos maltratou? A irmã Bânia explicou, ela está grávida, maltratada pelo marido, vive num ambiente nervoso, pobre, coitada, tem que trabalhar para poder se manter e ainda sustentar seu filho. Ele colocou-se no lugar dela antes de dizer qualquer coisa. Olha, eu vou dizer bem a verdade, ainda não aprendi isso, mas estou tentando. Eu oro, estou tentando ter empatia para poder ouvir bem uma pessoa. Por exemplo, como é que eu vou escutar bem a Natiele sem descer da idade que ela tem? Rebeca estava lá atrás, mascando chicletes, se mexia o culto inteiro, ia para fora, perturbando. Aí uma mulher mandou uma carta para o profeta, criticando a família, porque uma mana não dava conta de disciplinar sua filha. Disse, olha, eu tenho que descer na idade de 17 anos para poder compreendê-lo. Não é o de baixo que sobe. Não venha com essa conversa que você já entende o que é ser mãe, porque você não sabe o que é ser mãe, você nunca foi mãe. Agora, sua mãe já foi você. Então ela pode te entender. Ela pode ouvir você. Ela tem empatia. Ela já teve 5 anos, já teve 10 anos, já teve 17 anos, já teve 20 anos. Já soube o que é ser mãe. Ela sabe ouvir. Por isso, essas coisas assim, pequenos detalhes, vão ensinar vocês a orar, planejar e observar. Muito bem. Muitas vezes afastamos quem nos ama de nós mesmos, porque em algum momento interpretamos erradamente as intenções dessa pessoa. Quando mais sistematicamente reproduzirmos este erro, mais distante aquele amigo, parente se mantém. Porque muitas vezes nosso coração está mais preocupado com a nossa forma de pensar do que se mostrar interessado naquela opinião. É quando somos tidos por egoístas, desprezando, desmerecendo ou não valorizando a opinião de quem nos ama. Essa última parte aqui é muito importante, eu vou falar sobre envolvimento mais tarde. Como que a gente pode criar envolvimento e criar valor enquanto se relaciona? Porque às vezes você tem a pessoa com você, olha para mim, isso é muito importante, vou terminar com isso. Às vezes você tem a pessoa aqui nessa sala sentado, mas ela não está aqui. Ela está a quilômetros daqui, porque ela não está envolvida na reunião. Ela não se envolveu. Ela não estava envolvida. E não se pode ter relacionamento sem envolvimento. Só mais umazinha, já vou terminar, porque tem que começar o culto de oração. Deus abençoe, pastor. O culto de jovens tem sido muito importante na minha vida, porque eu mudei muito depois que comecei a dar valor ao culto e ao que tem sido pregado. Um dos assuntos que eu mais tenho gostado, e que mais está me ajudando, é o ouvir e escutar. Eu sabia que isso seria um ponto importante, porque às vezes a gente pensa que sabe tudo porque fala demais, e a gente pensa que não sabe nada porque não sabe escutar. Não sabe nada porque não sabe escutar. Só quer falar. Eu vou dizer, ó, Deus te abençoe. É só isso. Não quer escutar. Porque só quer falar. E ouvir é a coisa mais importante. Você para para prestar atenção. Se você quiser fazer uma brincadeirinha, brinca assim, pega um caderninho e começa a marcar quantos minutos você passa por dia falando e quantos você passa só escutando. Ouvindo música, ouvindo no seu trabalho, o tempo que você passa ouvindo.
ouvindo música, ouvindo seu pai, ouvindo sua mãe, ouvindo pastor, ouvindo professor, ouvindo. Você vai ver que você passa pouquíssimo tempo falando, mas muito tempo escutando. É a técnica que a gente mais usa e menos dá valor, que é saber escutar. Eu vou rebater um pouquinho, porque para mim é muito importante. É uma forma de criar valor na vida, criar relacionamento, é saber ouvir. Eu tenho visto muitas pessoas perderem grandes oportunidades porque não sabem escutar, não sabem ouvir. Quer ver isso nos negócios, numa empresa, um emprego? Meu Deus! As pessoas são desclassificadas na entrevista porque não sabem escutar, não leram certo a prova e assim por diante. Um dos assuntos que eu mais tenho gostado e que mais está me ajudando é o ouvir e escutar. Tem me ajudado com muitos irmãos em Cristo e até mesmo dentro do meu lar com a minha família. O culto de jovens é muito significativo para mim. Eu amo estar ali ouvindo a palavra e às vezes eu estou magoada ou até mesmo desanimada com tantos problemas acontecendo, mas eu começo a escutar a pregação e apenas uma palavrinha que sai da boca do Senhor é o suficiente para eu me animar novamente. Que o Senhor nunca venha desistir de nós e do culto de jovens, porque eu creio que isso é muito importante para cada jovem assentado ali. Que Deus o abençoe, meu precioso pastor. Muito obrigado. Deus abençoe. Deixa eu dizer porque, agora tem uma coisa que está me martelando aqui, eu preciso dizer para vocês. Por que razão que eu assumi o culto de jovens? Nós tivemos vários líderes, por muitos anos, porque eu sempre achei que eu deveria dar oportunidade para alguém, porque poderia nascer um pastor disso tudo. O que eu não duvido. Mas falando com um pastor mais velho do que eu, e vendo o sucesso que ele teve com os jovens, depois de 39 anos, e eu perguntei, qual é o sucesso de vocês? Por que vocês alcançam tanto sucesso com a juventude? Aí ele me mostrou o princípio que ele usava para ele mesmo, que está em São João capítulo 20, quando Jesus disse para Pedro, Pedro, apascenta as minhas ovelhas e apascenta os meus cordeirinhos. Ali eu entendi que essa missão não é para mais ninguém, é para o pastor. Eu nunca vou desistir de vocês enquanto vocês não desistirem de mim. Porque eu já coloquei isso na mão de várias pessoas, não é que elas não foram capacitadas, é que isso tem que ser para o pastor. Porque aqui é a fase onde vocês vão se estruturar para o casamento, para a vida profissional. Vocês vão aprender a lidar com muitas coisas. Esse módulo aqui de trabalho é diferente da escola dominical e diferente do culto da noite. Aqui nós vamos avançar muito, vocês vão chegar a níveis mais elevados à medida que vão sentindo mais confiança, que vocês vão gostando. Eu esperava que vocês fossem gostar disso e que chegasse num ponto em que eu pudesse te ouvir, que vocês estão confiando no que eu estou fazendo e que vocês vão se sentir mais à vontade, que não vai prejudicá-los, que vai ajudá-los. E eu creio que isso está acontecendo por essas pequenas cartinhas, porque eu queria fazer isso para me dar uma noção se estão realmente entendendo ou não. Muito bem. Primeiramente, gostaria de dizer que recentemente tenho aprendido muito com seus ensinamentos. Tem sido de grande importância como um guia para que sejamos bem-sucedidos em nossas escolhas. Tenho realmente tentado aplicar o conceito de planejar, orar e observar, tanto que tem tanto que está sendo grandemente abençoado, que penso estar sendo grandemente abençoado por Deus, pois penso que Ele tem guiado-me até o presente momento em meu namoro. Essa aqui está namorando. Creio firmemente, posso até apostar quem é. Creio firmemente que Ele está conosco, pois cada dia Ele tem confirmado nossas escolhas. E foi realmente precioso para mim o que o Senhor tem ensinado nos últimos cultos sobre escutar. Vejo que todos nós temos essa dificuldade e também como construímos a confiança da outra pessoa e nos damos tão bem com ela a partir do momento que prestamos mais atenção no que ela diz através de palavras e de gestos, ouvindo com sinceridade. E também como podemos destruir com tudo quanto fazermos o contrário, ou fazemos o contrário. Vejo quantas coisas preciosas podemos aprender quando nos tornamos tardios para falar e como nossa língua pode ser uma arma tão poderosa para acabar com os sentimentos de alguém. Há muitas outras coisas que eu tenho aprendido através do que o Senhor tem ensinado. É uma ótima sensação
quando vivemos e aplicamos o que o Senhor tem nos falado. Que Deus o abençoe grandemente, para que cada dia mais possamos aprender com os seus ensinamentos, baseando nossas vidas na palavra e fazendo o que é certo. Muito bem, os demais eu vou ler na outra reunião, tá? Eu vou separar. Mas eu só quero terminar e reafirmar uma coisa muito simples. Preste atenção. O resumo de hoje. Nossa vida toda, ela depende de relacionamentos. Você não se importa com a brincadeira? Diga assim, nossa vida, mais alto, nossa vida depende de relacionamentos. Sua relação com seu pai, com sua mãe, com seus irmãos, a futura pessoa com quem você vai casar, o seu trabalho, seu emprego, a igreja, tudo depende de bons relacionamentos. Se você tem bons relacionamentos, as portas vão se abrindo para você. Não tem nada a ver com política, esqueça essa palavra, ou puxa saquismo, não é isso. É que você consta, existe essa palavra? Não sei se existe. Não existe, mas que escreve lá então. Veja, essas pessoas querem bajular, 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 não é isso que eu estou falando. É construir um relacionamento. Às vezes, nós queremos nos impor, forçar e dizer o que nós pensamos e achar que as pessoas vão nos aceitar porque nós somos isso, somos aquilo. Esqueça isso. A confiança que a pessoa deposita em você é a cola que vai ligar, atar e prender você àquela pessoa. O anjo disse ao profeta, se você fizer as pessoas confiarem em você, escute, gaste tempo lendo a mensagem do Mombrana e vê que tipo de homem ele era. Como ele prezava cumprir o que ele prometia. Porque nada destrói nossa reputação do que prometer e não cumprir. Há uma lacuna entre o que você fala e o que você faz. Você prometeu muita de coisa e fez nada. Esqueça a confiança. Aí quando chega na hora do casamento, fala aquele monte de bobagem decorada. E 3 semanas depois quebra a palavra. Casamento é feito em cima de promessas. Nós vamos ter o noivado do Kevin com a Damares aqui na igreja. Porque eu só faço noivado aqui agora, não faço mais em casa. Só aqui. E toda pessoa que me tem como pastor vai fazer o noivado na igreja. Não tem esse negócio de um noivo vem na minha casa. Porque ninguém se casa sem um sacerdote. E o noivado já é um casamento. E aqui no dia do noivado serão feitos votos que não podem mais ser quebrados. É um pré-casamento. E casamento é feito por promessas. Você prometeu e você quer deixar a pessoa segura. Ela assinou um contrato. No dia que você casou com ela, você prometeu. Isso é casamento. Especialmente a moça que se entrega àquele homem e Deus deu a ela um pequeno véuzinho que é a sua virgindade. E aquilo tem que ser honrado. Se um sujeito quebra aquilo, ele tem que casar com aquela mulher. Ele é obrigado. Se eu souber, eu chamo os pais, chamo os diáconos, falo, esse sujeito deve casamento para essa moça. Ele rompeu o véu. Ele deve casamento. Ah, mas eu não amo. Devia saber disso antes. Deve casamento. Deve. Porque isso é um contrato até que a morte separe. E você tem que construir confiança. Para se sentir segura de que aquele rapaz é de fato o homem que Deus escolheu para você. Não põe uma arma na sua cabeça com uma bala dentro e rode o tambor e puxa o gatilho, pode dar errado. Coisa mais horrível é você acordar com aquela pessoa e puxa, eu não amo ele, não amo ela. Vamos orar.
Senhor Jesus Cristo, tenha misericórdia das nossas vidas, Pai. Nós estamos construindo esse caráter e temos o profeta como uma referência, um homem que foi moldado na imagem de Jesus Cristo. E temos muito que aprender com esse homem, porque dentro dele estava Jesus Cristo. Somos transformados de fé em fé e de glória em glória, na imagem da palavra. Obrigado por esses jovens, Pai, me alegraram tanto, me deram tanto prazer. Estão me dando tanto prazer, Senhor. Me ajuda, me dá mais sabedoria, me dá mais entendimento, põe mais amor na minha alma, para que eu possa dar a eles o melhor, Senhor, o melhor da Tua palavra, o melhor das experiências, o melhor da mensagem. Abençoe cada coração, Pai, eu te peço, em nome de Jesus. Não saia sem fazer oração, tá? Deus te abençoe. Ok, vamos ler o Salmo primeiro.